Olha, pessoal, presta atenção. Vamos em busca agora do pessoal de linha para fazer a fogueira. Né, Júlio? Ô, vai agonia para nós fazer a nossa fogueira. Vem embora, vem. Mostra aqui os poucos paus que nós já vai, pessoal. Os paus que nós pegamos para fazer a fogueira. Júlio, olha para cá. Será que essa fogueira vai sair? Chega, vem pegar aquela madeira ali. Não tem o poder de voar. Pega essa daí, olha. Qual? Essa grandona. Essa? Sim. Faz um músculo de forte. Ai, tá vendo? Ela é forte. Ai, eita. E é um super-herói. Consegui mais um pauzinho. Olha, bora embora, né? É uma semana pra montar essa fogueira, né, Júlio? Tinha um negócio cheio de linha pra tirar. Agora tem um problema. Esse negócio aqui não encosta nem o dedo do dono. E agora? Tem que ser com foice. Quem é que tem uma foice pra me emprestar? Ninguém. E agora? É luta, é luta, é luta. Olha, tem um monte que dá pra fazer fogueira. Esse negócio aqui não corre.